E aí, família Craft! E aí, tudo bem, mano? Porque eu tô ficando nesse jogo, né? Quer dizer, que eu não gravo esse jogo porque eu tava upando no silêncio, né? Fazendo a minha história. E eu vou mostrar pra vocês tudo que eu consegui. Que agora eu tô, tipo, super poderoso. Vocês estão vendo ali que eu tô level máximo, tá ligado? E tenho algumas coisas aqui, um tridente do Katakuri. Eita, porra. E eu tô indo lá na mansão agora pra mostrar pra vocês todas as coisas que eu consegui, né? Que eu sou agora, tipo, um Lux Freezer, tá ligado? Eu vou ficar um pouco no servidor porque hoje eu vou matar o Ripindra também. E, mano, é isso aí, tá ligado? É isso aí mesmo. Eu sou meio ruim gravando porque às vezes eu não sei o que falar, tá ligado? Então eu vou pra mansão. Mostrar pra vocês as coisas que eu consegui. Além das que eu tô no meu corpo aqui, ó, como o tridente e o cachecol. Tipo, eu não tô com a dragão no máximo ainda, mas eu tenho o dragão amarelo aqui já, que é level 400. E, mano, eu tô em busca de conseguir o dragão preto, que eu acho ele muito foda. E ele é tipo, eu cheguei aqui. Vamos começar só pra brincar, né? Eu vou entrar aqui no meu inventário e não tem nada demais. Eu tenho alguns itens que são um pouco bons. Eu não uso muito esses itens aqui. Eu usava muito esse item aqui, casaco preto com espinhos, mas eu parei. O negócio aqui é, eu tô tipo agora com o haki da observação 2. Aqui, ó, quando eu vejo aqui, ó, 2300, eu consigo ver os itens que ele usa. Eu tô level máximo na minha garra elétrica. Eu não tô mais usando a Buda porque agora eu já tô level máximo. E os meus status estão distribuídos em fruta e também em luta e defesa, tá ligado? Então eu tô tipo bem poderoso e forte. E vamos rodar aqui pra ver o que que tem. Será que eu consigo alguma fruta boa? Eu provavelmente não consigo uma fruta boa nisso aqui. Ah, eu consegui uma goma, tá bom. Eu vou guardar. Eu não sei se eu já tenho, provavelmente eu já tenho uma goma aqui. Ah, tá. Eu vou mostrar aqui as minhas frutas. Tem uma bomba, uma chop, uma mola, uma quilo, uma fumaça, giro, chama, areia, escuridão, só fruta mesmo. Umas frutas talvez boas aqui, uma estrondo, uma gravidade. Eu tô aprendendo alguns combos de Electric Claw. Não é difícil, tipo, você fazer isso, subir, e aí às vezes eu combo com isso aqui da Dragon. Eita, pô. Eu fiquei muitas horas aqui jogando pra conseguir upar pro level máximo. Eu comprei um XP duplo de 12 horas e um de 6 horas que eu comprei pra Nagimin. Basicamente, eu ainda não matei o Ripindra e eu queria muito matar pra conseguir esse portal, tá ligado? E, mano, hoje a gente vai matar, eu vou ficar aqui umas 4 horas no servidor e o Johan vai vir aqui ativar o Ripindra porque eu não tenho todos os hackis, meu haki é só o branco, como vocês viram no último vídeo do Johan, não sei. Basicamente é isso, cara, eu queria mostrar pra vocês o que que eu tenho aqui que eu adquiri. Eu tô bem poderoso, eu sou um pouco melhor no PVP. No último vídeo do jogo, vocês viram que eu fui uma lástima, né? Todos os ataques da Dragon. Eu não usei o Electric Claw. Por quê? Porque eu não tava level máximo na hora. Eu tava, acho que level 1800, sei lá. Então eu não consegui usar o Electric Claw também. E eu tive que ficar resetando status, tá ligado? Pra conseguir me igualar o Johan ali. E é por isso que eu não tava usando o Electric Claw. Só tava usando a Dragon mesmo. E além de tá errando tudo, eu não tava, tipo, muito legal no PVP. Mas eu fiquei treinando aqui com o Pronagmin. Todo dia eu tava indo PVP com ele e eu tava, tipo, melhorando até no PVP. A gente tava matando o boss e tal. Ah, é, nessa conta agora, eu tenho o terno da Troll Face Crew, né? Eu tô todo trajado e bonito. Ainda mais com esse cachecol aqui, eu fico insano, tá ligado? Toma. Eu não peguei o tridente porque eu não vou usar ele. Eu não tenho level em espada. Eu não sei se muda alguma coisa nesse tridente. Eu sei que ele é bom pra combar, mas eu acho que sim, deve dar algum dano aí, sei lá. E aliás, eu nem sei direito o que esse cachecol dá. Deixa eu falar com o nerd aqui, esse nerdão. Ele dá 15% de dano em blocos, fruta e espada, 2 desvios bônus pra observação e 10 vezes mais de alcance no haki. Pô, é legal aqui, ó, dá pra você ver que eu consigo ver o... Isso aqui na real é do haki V2 mesmo. Eu consigo ver um bicho de longe e o Pronagmin tá ali, ó, consigo ver ele de muito, muito longe. E basicamente, mano, é isso. Eu vou ficar aqui no server um tempo e talvez eu volte depois aí matando o Ripindra, mano. Tamo junto, é nóis. Eu ia acabar o vídeo, mas eu pensei que deu poucos minutos, então eu vou tirar um PVP aqui com o Pronagmin, tá ligado? Pra provar que eu sou um dos melhores, tá ligado? Que tá tendo. Um dos melhorzinhos que tá tendo aí no cenário. Eu acho que eu vou perder, porque ele também é um pouco bom. Ele tem Dragon Talon. Dragon Talon é, tipo, muito foda. É bem poderoso, tá ligado? Mas vamos nessa, vamos lá. Ai, meu Deus. Então tome, já toma, já toma. Não peguei. Toma, toma. Peguei. Ai, errei o combo. Ai, ai. Oh, essa merda do Dragon Talon dá muito dano. Toma. Ai, morreu. Morreu não. Ah, merda, tá. Ai, mano, isso dá muito dano, velho. Muito, muito. Ai, ai. Ui, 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 ui. Eu tô indo de baixo. Fugir aqui, velho. Vai.
Não! GG, velho. Bora de novo, bora de novo, bora de novo. Mano, eu tenho que ficar pro, tá ligado? Tem que ficar pro nessa porra desse VP. Eu quero acabar com o Chorra, tá ligado? Isso é meio que um treino, tá ligado? Então já toma, só pra ficar esperto. Sair daqui, acertei. Eu só tenho que tomar cuidado com esse ataque do Dragon Talon, que ele é muito foda. Ó, mano, eu quero pegar. Opa! Peguei, eu peguei, eu peguei, eu peguei. Cadê ele? Matei! Yeah! GG, velho. Fui solado. Vamos de novo. Já começa aqui, ó. Pum, ele vai vir, ó. Então toma, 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 toma. Só pra acabar. Ai, ai, Dragon é fácil, não sei o que. Tá bom, tá bom, tá bom. Tô nem aí pra sua opinião, tá ligado? Ai. Tomou. Mano, acho que eu vou morrer. Ele vai usar aquilo. Mano, meu único ataque que é melhor. Ih, errei tudo. Agora tem que tomar cuidado, porque ele vai vir com isso. Acertei. Mano, eu tô muito foda. Eita, cadê ele? Aí tá aqui. Peguei. Toma. Matei. Nossa, não matei. Matei. GG. Ô, eu tô muito bom, mano. Tô muito bom. De novo. De novo, de novo. Vambora. Ativo o haki. Eita, cadê ele? Ah, tá ali. Nossa, ele tá muito. Muito longe. Ai, ai. Vou tentar acertar alguma coisa. Eu não acertei. Mano, tô errando tudo. Tô errando tudo. Ai, ai. Mano, tô errando tudo. Mas ele também tá muito rápido. Ah, ele tava. Ele ativou o haki, velho. Acertei, acertei, beleza. Cadê ele? Ah, tá ali. Nossa, esse ataque dá muito dano. Peguei. Eu não tô virando dragão porque é mais fácil dele me acertar, talvez. Eu acho melhor PVP assim. Peguei. Peguei aqui. Ô, oh, tô perdendo, acho. Calma. Errei. Vai, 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 vai. Ele só fica ali em cima, velho. Matei. Caraca, mano. Três seguidas, mano. Tô muito foda. Eu tô muito bom nessa porra. Ô. Oh. Eu não sei. Vamos de novo aqui, ó. Pô, esse aqui tá rendendo, hein. Eita. Tome. Tome. Errei tudo. Peguei. Não peguei. Pô, às vezes eu erro uns bagulho muito fácil de acertar. Ó lá. Tipo isso. Ai. Ui. Ui. Esse ataque não. Esse ataque não. Esse ataque dá muito dano, velho. Toma. Peguei. Errei. Errei. Toma. Vai, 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 vai. Errei. Como que você errou, velho? Calma, errou, então já toma. Cara, ele tá jogando bem agora. Ah, tá bom. Ô, velho. Ô, toma, peguei. Acertei. Não, não acertei. Boa, meu haki acabou. Esse pegou. Cadê ele? Tá ali. Ai, ui. Acertei um pouquinho só. Ah, F. Agora você não corre. Nossa, tô muito louco. Vai, vai, vai. Não! GG, GG. Esse ele jogou bem. Esse ele jogou muito bem. A última pra decidir, tá ligado? Peguei. Peguei. Errei, tá? Ah, ele parou meu. Oxi! Acertei. Tá. Toma, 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 toma. Matei. Matei. Não, não matei, não. Ai, ai, ai. Matei. Matei, matei, matei. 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 GG. Bom, foi isso, mano. Eu ganhei bastante. Ele ganhou também bastante, tá ligado? Ele é bom, tá ligado? Ele. A gente vai pra, tipo, pra área do PVP, tá ligado? Mas foi isso, basicamente. Mostrei pra vocês algumas coisas que eu consegui. Mostrei pra vocês o PVP. E, mano, o próximo vídeo aí vai ser matando o Hip Indra, tá ligado? Hip Indra. Então, fica aí, porque no próximos dias aí vai sair o Hip Indra. Não sei se vai ser no dia depois ou. Não sei. Vai sair um vídeo do Hip Indra também. Então é isso. Tamo junto. Falou.